Professor Gustavo Brígido, uma alegria participar mais uma vez do projeto Mil e Uma Questões, Fundação Carlos Chagas, segue comigo na missão, me acompanhe, 1001, FCC, 2018, Defensoria Pública do Estado do Amazonas, analista jurídico da Defensoria, área Ciências Jurídicas. Me acompanhe, por gentileza. A federalização dos crimes contra os direitos humanos, conforme prevista na Constituição Federal, turma, questão bonita, questão muito interessante, questão que trata especificamente do artigo 109, parágrafo 5º do texto constitucional. É o chamado IDC. O que é o IDC? O IDC é o incidente de deslocamento de competência. Deslocamento de competência de onde para onde? Deslocamento de competência da Justiça Estadual para a Justiça Federal. Antes de analisar, vem para cá, antes de analisar as alternativas, eu queria aproveitar aqui o ensejo e comentar com vocês aqui de forma muito clara, que o incidente de deslocamento de competência, ele surgiu a partir da emenda 45. Olha o que eu vou te mostrar aqui. Venha para cá, por favor. Venha para cá. Artigo 109, parágrafo 5º da Constituição, aparece assim. Nas hipóteses de grave violação de direitos humanos, o Procurador-Geral da República, com a finalidade de assegurar o cumprimento de obrigações decorrentes de tratados internacionais de direitos humanos, dos quais o Brasil seja parte, poderá suscitar perante o STJ, em qualquer fase do inquérito ou processo, incidente de deslocamento de competência para a Justiça Federal. Então é o seguinte, ó, o IDC, deixa eu voltar aqui, IDC, incidente de deslocamento de competência da Justiça Estadual para a Justiça Federal. Da Justiça Estadual para a Justiça Federal. Quando eu aponto para esse deslocamento, quem é que pode sugerir, suscitar? Somente uma autoridade, tá? Que é o Procurador-Geral da República. Somente o PGR, somente o Procurador-Geral da República pode suscitar esse deslocamento perante o Superior Tribunal de Justiça. Somente o Procurador-Geral da República tem essa atribuição, tá bom? Tranquilo? Muito importante você fazer aqui essa análise, você fazer essa abordagem, porque o primeiro caso de incidente de deslocamento de competência foi após a morte da missionária americana Dorothy Stank, acho que vocês vão se lembrar, em 2005, a missionária dos Estados Unidos foi morta no interior do Pará, salvo engano, em Anapu, do Pará. E aí, como o tema teve uma repercussão muito grande fora do Brasil, houve a preocupação de evitar a responsabilização do Estado brasileiro. O Procurador-Geral da República fez o pedido ao STJ para deslocar, o STJ não aceitou, porque o STJ não está vinculado a esse pedido, tá certo? Quando você volta para as alternativas, olha o que diz o item A. O item A vem assim. Pode ser suscitado de ofício pelo magistrado? Não. Somente pelo Procurador-Geral da República. Falso. B. Implica o deslocamento vertical da competência originária da primeira instância estadual para as cortes superiores? Não. Não é isso. É da Justiça. O deslocamento não é vertical. É da Justiça Estadual para a Justiça Federal. É a mudança do plano federal do estadual, oriundo do estadual para o federal. C. Consiste na possibilidade de o CNJ fixar... Tem nada a ver com o CNJ isso aqui, tá? Não envolva o CNJ de forma desnecessária. D. Por violar o princípio do juiz natural, não pode ser promovida sem a expressa concordância do juiz. Não tem que... O juiz estadual não tem que concordar. Quem manda é o STJ. Sobrou-nos o item E. É suscitada pelo Procurador-Geral da República perante o STJ em qualquer fase do inquérito ou do processo. O item A está confirmado. E eu queria, antes de finalizar a questão, dizer que essa é uma questão muito cobrada em qualquer prova que envolva também a temática dos direitos humanos, tá? Porque é para evitar, a ideia desse incidente de deslocamento de competência é evitar eventual responsabilização internacional do Estado brasileiro por descumprimento de compromissos de direitos humanos internacionalmente assumidos.
Direito Constitucional, professor Gustavo Brisbane, projeto 1001 Questões FCC, segue a jornada, segue a missão comigo, por favor, vamos avançando. Questão de 2018, Defensoria Pública do Estado do Amazonas, analista em gestão especializada, área de administração. Olha o código da questão, por favor, avança. Pedro, diretor da área responsável pelo controle interno da administração direta, me acompanhe, e autárquica de determinado estado, teve conhecimento em auditoria realizada em entidade autárquica da área de apoio à pesquisa universitária de desvios de recursos públicos praticados por gestores responsáveis por indicar projetos contemplados com verbas de programa gerenciado naquele âmbito. Considerando o escopo da atividade de controle interno e as disposições constitucionais que disciplinam o tema, Pedro, ele é diretor responsável pelo controle interno. Pedro tomou conhecimento da irregularidade. Pedro não tinha nada diferente de fazer a não ser averiguar. Porque, veja só, caso contrário, olha o que nos diz o item A. Pedro deverá dar ciência da irregularidade ao Tribunal de Contas do Estado, sob pena de responsabilidade solidária. O item A já encerra a minha discussão. Perfeito. Ele vai ter que dar conhecimento, porque quando eu trago essa informação, eu tenho que visitar o artigo 74 da questão. A grande missão, a grande meta dessa questão, porque não adianta decorar gabarito. Cada questão traz a sua meta, traz a sua missão. A meta dessa questão é você revisar o artigo 74 da Constituição, porque o artigo 74 trabalha com a premissa do controle interno. A quem compete realizar o controle interno? Venha para cá, por favor. Os poderes legislativo, executivo e judiciário manterão de forma integrada sistema de controle interno com a finalidade de... Você tem aqui as finalidades, e lembrete, parágrafo primeiro que responde à nossa questão. Os responsáveis pelo controle interno, ao tomarem conhecimento de qualquer irregularidade ou ilegalidade, dela darão ciência ao TCU, sob pena de responsabilidade solidária. Obviamente, como nós vamos tratar do tema a partir da simetria federativa, aqui se fez menção ao TCU, mas como a referência de Pedro, se você voltar aqui para o enunciado da questão, Pedro, diretor da área responsável pelo controle interno da administração direta autárquica de determinado estado. O equivalente do TCU no estado é o Tribunal de Contas do Estado. Não se esqueça de que o Brasil possui, vamos aqui deixar isso registrado, por favor, um Tribunal de Contas da União. Cada estado tem o seu TCE, portanto, 26 tribunais de contas estaduais. Você tem um tribunal de contas, do Distrito Federal. Nós temos 3 tribunais de contas dos municípios, que é um órgão estadual. Onde é que você encontra isso? Meu abraço para o estado da Bahia, meu abraço para o estado do Pará, meu abraço para o estado de Goiás. Todo o estado, hein? E aí, o TCE tem 2 tribunais de contas do município, onde... Rio de Janeiro e São Paulo, aqui são municipais, e aqui, ó, aqui é um município, aqui são todos os municípios do estado. Esses 3 aqui são órgãos estaduais. E esses 2 finais aqui são municipais, não podem mais ser criados, tá certo? A partir da Constituição de 1988, ficou proibida a criação de um novo Tribunal de Contas estritamente municipal. Tá valendo? Tranquilo. Respondida a questão, gabarito confirmado, item A, A da sua aprovação. Direito Constitucional, professor Gustavo Brisbane, projeto 1001 Questões, Fundação Carlos Chagas, segue a jornada, por favor. Questão de 2018, Defensoria Pública do Estado do Amazonas, assistente técnico de defensoria, área técnico-administrativa. Olhe o código da questão. Me acompanhe, por favor. No curso do processo de separação judicial de um casal, o cônjuge A
alegou que foi vítima de atos de infidelidade conjugal durante o casamento. Motivo pelo qual, segundo ele, o cônjuge B, vamos lá, não teria idoneidade moral para obter a guarda dos filhos do casal. B, por sua vez, alegou que A teria sido acometido por doença psiquiátrica que o impedia de zelar pelos filhos menores de idade e, portanto, de obter a guarda das crianças. Antes de realizar a audiência em que seriam ouvidas testemunhas indicadas pelas partes, o juiz impediu que os genitores de ambos os cônjuges ingressassem na sala em que seria praticado o ato, tendo restringido a entrada do recinto às partes e aos seus advogados, dizendo, assim, ter decidido com fundamento na lei processual. Considerando as garantias constitucionais do processo, a decisão do juiz mostra-se turma. Muito importante lembrar que, quando você vai trabalhar com as restrições ao princípio da publicidade, eu vou observar tanto a premissa que temos na parte da organização do Poder Judiciário, quanto na própria previsão do artigo 5º. O artigo 5º da Constituição tem dois incisos que merecem a nossa atenção quando vamos trabalhar com as exceções à publicidade. Quais são as exceções da publicidade a que eu posso fazer menção? O inciso 33 e, veja só, o inciso 33 e o inciso 60. Então, eu quero pontuar, só antes de continuar, eu respondo logo a questão, porque eu tenho três itens dizendo que a decisão judicial foi incompatível, mas ela não foi incompatível, ela foi compatível com a Constituição. Eu quero colocar a seguinte premissa, ó, vou botar assim, ó, meta. Não adianta decorar gabarito, então vem a meta. Artigo 5º, eu quero que no artigo 5º você visite dois incisos, o 33 e o 60. Por que que esses dois chamam a minha atenção? Esses dois chamam a minha atenção por uma razão muito simples. Veja, aqui eu quero apresentar as exceções, à publicidade. E quando eu apresento as exceções à publicidade, no 33 você tem a segurança, da sociedade e a segurança do Estado, e no 60 você tem a intimidade, cheguei ao ponto que me interessava ainda mais, você tem a intimidade e você tem o interesse social. Acabei de te mostrar quatro possíveis exceções ao princípio da publicidade e a proteção à intimidade numa situação como essa. Ações que tramitam na vara de família têm que correr, ainda mais numa situação como essa, em segredo de justiça. Mas eu também trago o artigo 93, o inciso 9, artigo 93, que traz os princípios da magistratura, diz assim: todos os julgamentos dos órgãos judiciais serão públicos, essa aqui é a regra, e fundamentadas todas as decisões, sob pena de nulidade, podendo a lei limitar a presença em determinados atos às próprias partes e a seus advogados, ou somente a estes, em casos nos quais a preservação do direito à intimidade do interessado, do sigilo, não prejudique o interesse público à informação. Lembrete, a intimidade aqui também vai ser acompanhada do artigo 5º, inciso 60, como direito fundamental. Gabarito da questão confirmado, item E. Direito Constitucional, professor Gustavo Brígido, projeto 1001 Questões, Fundação Carlos Chagas. Segue comigo na missão, por favor. Questão de 2018, Defensoria Pública do Estado do Amazonas, assistente técnico de defensoria. Olhe o código da questão, por gentileza. Vamos seguir aqui a nossa missão, por favor. Presidente da República, vamos lá. O Presidente da República editou, vamos para cá, medida provisória, pela qual, vamos aqui, então, a espécie legislativa, tema da questão é uma MP, tá? A espécie legislativa é uma medida provisória. Vamos para cá, por favor. Pela qual aumentou as penas previstas para o crime de furto e alterou o processo penal aplicável aos crimes hediondos, permitindo que a prisão temporária do réu seja fixada por prazo superior ao vigente. Vamos lá? A medida provisória teve seus efeitos prorrogados por 60 dias,
vindo a ser rejeitada pelo Congresso, o que ensejou a sua reedição na mesma sessão legislativa. Considerando essa situação à luz da Constituição Federal, a medida provisória, turma, isso aqui a gente vai pegar esse exemplo e fazer uma super revisão acerca das medidas provisórias. Qual é a meta de revisão a partir dessa questão? Cada questão tem uma meta, tá certo? A meta dessa questão é revisar o artigo 62. O artigo 62 ele passa pelo tema das MPs. As MPs elas têm força de lei ordinária. As MPs só podem ser editadas no plano federal pelo presidente, admitindo-se a jurisprudência que sejam editadas pelo governador no plano estadual ou pelo prefeito no plano municipal, se houver previsão nas respectivas constituições e leis orgânicas. Muito cuidado. Medida provisória, nós temos restrições à edição de medidas provisórias. Antes de mais nada, deixa eu te mostrar aqui, antes de analisar os itens, por favor. Quando eu trago você para o artigo 62, que é a meta que eu estou estabelecendo para essa questão, por favor, muito cuidado. Venha para cá, por favor. Me acompanha aqui, por gentileza, que diz assim: em caso de relevância e urgência, o presidente da República poderá adotar medidas provisórias com força de lei, devendo submetê-las de imediato ao Congresso Nacional. Então, antes de mais nada, quais os dois pressupostos constitucionais do MP? Urgência e relevância. Pressupostos que partem do critério específico do presidente da República, tá certo? Parágrafo 1º, que vai ajudar demais a responder essa questão, ele diz assim, ó, venha comigo. É vedada a edição de MP sobre matéria. Olha aqui, não pode versar sobre direito penal, não pode versar sobre direito processual penal. Isso já respondeu parte da questão. Pode falar, por favor. Olha o item 1. Poderia ter aumentado a pena? Não poderia. Eliminou o item 1. Olha o item 2, por favor. Poderia ter alterado o processo penal? Nem penal, nem processo penal. 3. Poderia ter sido prorrogada pelo prazo de 60 dias? Sim, porque é o seguinte. Quando você fala sobre medidas provisórias e trabalha com o tema do prazo, é assim, ó. A MP dura até 60 dias, prorrogável uma vez por igual período. E essa prorrogação ela é praticamente automática, tá certo? Ah, quer dizer que o prazo máximo de um MP é de 120 dias? Não, porque eu tenho que considerar se houve ou não houve recesso. Porque esse prazo, eu tenho que deixar isso muito claro, esse prazo não corre no recesso. Esse prazo não conta no recesso parlamentar. Se a questão disser que não houve convocação extraordinária, você pode sim dizer que o prazo máximo da MP, ou então foi editado em um intervalo de semestre que não pegou o período de recesso, você vai poder sim dizer que o prazo máximo é de 120 dias, mas considerando essa informação, não conta durante o recesso. E o item 4, não poderia ter sido reeditada, também está correto. 3 e 4, os dois itens estão corretos. Ficou o que para mim? Ficou a letra C, 3 e 4. E olha esse pedaço, não poderia ter sido reeditada? Sim, por conta, eu quero te mostrar aqui, por gentileza, quero te mostrar. Olha o parágrafo 10. Olha o parágrafo 10, por favor. É vedada a reedição na mesma sessão legislativa de medida provisória que tenha sido rejeitada ou que tenha perdido sua eficácia por decurso de prazo. Essa regrinha tem nome. O nome disso aqui é irrepetibilidade. O nome disso é irrepetibilidade. O que é a irrepetibilidade? A impossibilidade de repetir um MP rejeitada, o que perdeu a sua validade, na mesma sessão legislativa. Tome nota, portanto. A irrepetibilidade é na mesma sessão, na mesma sessão legislativa, tá certo? Aproveitando aqui o ensejo, a orientação da irrepetibilidade, ela se aplica às medidas provisórias e às emendas constitucionais, porque todas as outras espécies legislativas, se rejeitadas, podem ser reapresentadas na mesma sessão, tá bom? Podem ser reapresentadas na mesma sessão legislativa. Avança comigo, por favor. Gabarito, portanto, oficial da questão, letra C, de certeza de que estamos
no caminho certo, na graça de Deus. Direito Constitucional, professor Gustavo Brito, projeto 1001 questões FCC, vem comigo, por favor, avancemos. 2018, PGE de Tocantins, procurador do Estado, grande concurso, olha o código da questão, resolve comigo, por favor. Diz assim, suponha que certo Estado editou, em dezembro de 2017, lei aumentando a alíquota da taxa judiciária devida pela prestação do serviço jurisdicional, o que ensejou a edição de ato pela Corregedoria do Tribunal de Justiça, determinando aos servidores da Justiça a aplicação da nova alíquota a partir de janeiro de 2018. O CNJ, todavia, ao julgar representação proposta contra o referido ato do tribunal local, afastou sua validade por entendê-lo inconstitucional e determinou ao Tribunal de Justiça que, ao apreciar a lei, observe o prazo de 90 dias contados de sua publicação para a exigência de nova alíquota, considerando as disposições da Constituição Federal e a jurisprudência do STF, o CNJ decidiu, turma, muito importante. Veja só, a pergunta é, CNJ pode exercer controle de constitucionalidade? Segunda pergunta, nesse caso, o CNJ exerceu o controle de constitucionalidade ou ele mandou afastar a aplicação de uma lei que já era tida por inconstitucional? Aproveitando aqui essa reflexão, aproveitando essa interpretação, antes de olhar as alternativas, eu trago vocês até um importante julgado de 2017, de 1º de agosto de 2017, que diz assim, ó, insere-se entre as competências constitucionalmente atribuídas ao CNJ a possibilidade de afastar por inconstitucionalidade a aplicação de lei aproveitada como base de ato administrativo objeto de controle, determinando aos órgãos submetidos a seu espaço de influência a observância desse entendimento, por ato expresso e formal tomado pela maioria absoluta dos membros do Conselho. A ausência de desrespeito ao contraditório, sendo exoneráveis ad nutum e a exoneração não configurando punição por ato imputado aos servidores atingidos pela decisão do CNJ. Mostra-se prescindível, dispensável, portanto, a atuação de cada qual dos interessados no processo, notadamente pela ausência de questão de natureza subjetiva na matéria discutida pelo órgão de controle do Poder Judiciário. Aqui é o seguinte, muito importante você lembrar, aqui dentro dessa tônica, dessa linha de raciocínio, que o CNJ, no caso dessa questão, ele não está exercendo o controle de constitucionalidade, até porque ele não tem essa competência. A emenda 45, que trouxe tanto o CNJ quanto o CNMP, estabeleceu que os dois, vou colocar essa chamada aqui, venha para cá, emenda constitucional 45, do finalzinho de 2004, ela trouxe tanto o CNJ quanto o CNMP, tanto o Conselho Nacional de Justiça quanto o Conselho Nacional do Ministério Público, para exercer que tipo de controle? Olha aqui, para os dois, controle administrativo e controle financeiro, tá? Controle administrativo e controle financeiro. Nos dois casos, é imprescindível lembrar, e eu volto aqui para as alternativas, volto com muita clareza para as alternativas, eu vou direto para o item D. Agiu corretamente, uma vez que a taxa judiciária tem natureza tributária, a ela se aplicando o princípio constitucional da anterioridade, cabendo ao CNJ afastar a aplicação do ato do Tribunal de Justiça e determinar que o Tribunal se adeque às normas da Constituição. Não está exercendo controle, está aplicando uma medida que já existe, tá? Tranquilo? E aí você aproveita para lembrar, eu não posso passar por esse tema sem destacar que desde 18 de novembro de 2020, a competência para julgar qualquer ação contra CNJ e CNP é exclusiva do Supremo Tribunal Federal. Houve uma mudança de jurisprudência, tá? Fiquem atentos em relação a essa passagem. Gabarito final da questão, portanto, confirmado o item D de dado. Vamos juntos? Direito Constitucional, professor Gustavo Brito, projeto 1001 questões FCC,
continua na missão, por favor. 2018, PGE de Tocantins, procurador do Estado. Olha o código da questão. Me acompanhe. A Constituição de determinado Estado determina que as secretarias de Estado serão assessoradas juridicamente por advogado de livre nomeação e exoneração, cabendo-lhes o desempenho de atividade de consultoria jurídica. Ao passo que a representação judicial da unidade federativa será exercida por procuradores do Estado admitidos por concurso e organizados em carreira. Trata-se de norma estadual que se mostra... Veja só, as secretarias de Estado vão ser assessoradas por advogados de livre nomeação e exoneração. Isso claramente é incompatível. Eu elimino o item B e trago você diretamente e acompanho. Olha o que diz o item E. Incompatível com a Constituição, uma vez que a consultoria jurídica e a representação judicial referidas devem ser exercidas por procuradorias do Estado, por procuradores do Estado, admitidos por concurso. Eu tenho dois princípios diante de mim aqui, tá? Unicidade e exclusividade. E os procuradores compõem as chamadas funções essenciais à justiça. Quando você faz menção às funções essenciais da justiça, elas são compostas pelo Ministério Público, Defensoria Pública, Advocacia Pública aqui em tela e a Advocacia Privada. Venha para cá, por favor. Muito importante você revisar essa questão e marcar o gabarito que é o item E, dando destaque a esses dois princípios, tá? Unicidade, dando destaque aos princípios da unicidade e da exclusividade. Gabarito da questão confirmado, item E. Direito Constitucional, professor Gustavo Brilho, projeto 1001 questões, Fundação Carlos Chagas, segue aqui no nosso estudo 2018, Procuradoria-Geral do Estado de Tocantins. Olha aqui o código da questão. Me acompanhe, por favor, vamos juntos. Certo Estado, ao editar lei dispondo sobre, vem comigo, por favor, dispondo sobre a estrutura dos órgãos do Executivo, determinou, entre outras medidas, olha o artigo 1º, o chefe do Poder Executivo poderá, mediante decreto, promover as reformas necessárias à adequação dos órgãos, entes e unidades integrantes de suas atribuições e suas estruturas básicas e operacional, compreendendo, vamos lá, 1. Criação e extinção, fixando as respectivas competências, denominações e atribuições. Peraí, veja só, muito importante. Órgão público criado e extinto por decreto? Órgão público só pode ser criado ou extinto por lei. Não confunda órgão com cargo público. Porque o cargo público, você encontra a brecha, se ele estiver vago, é que ele poderá ser extinto por decreto. Mas quando você fizer menção, venha para cá, por favor, quando fizer menção a órgão público, tanto a criação quanto a extinção tem que ser por meio de lei. Obrigatório aqui o paralelismo das formas, tá? Obrigatório. Volte para cá, olha o 2. Vinculação, denominação, estrutura operacional. Muito, muito importante você observar comigo que aqui tem clara inconstitucionalidade, tá? Clara inconstitucionalidade. E 3, a criação e as atribuições de cargos públicos. Cargo público só pode ser criado por lei, extinto por decreto apenas se estiver vago. À luz da Constituição Federal, trata-se de lei que se mostra, olha o item A, inconstitucional no que toca à autorização para que decreto crie e extinga órgãos públicos e que fixe as respectivas competências e atribuições, bem como para que crie cargos e defina as suas atribuições. Tudo que eu estou dizendo, eu visito, vem para cá, por favor. Quando eu venho para o artigo 84, inciso 6º, eu lembro que essa brecha do item B, da linha B, só se os cargos estiverem vagos. E aqui faço o comentário de cada uma das alternativas e termino lembrando que o gabarito, confirmando que o gabarito da questão é o item A. Sai daí não que eu volto já.
E aí, turminha? Boa tarde. Parabéns às mulheres maravilhosas pelo seu dia. Tudo bom, Lia? Como é que está você? Parabéns, Lia. Parabéns, Carol. Cadê? Onde estão as meninas? Lia, Carol, parabéns, Simone. Todas as mulheres se sintam parabenizadas. Ah, Gustavo, mas isso aí é uma data que é uma data consumista. Mulheres, todas as homenagens que vocês receberem são justas, válidas e muito merecidas. Se o dia de hoje é um dia que simboliza esse momento para a gente reforçar a importância de vocês, recebam, por favor, todos os elogios de que vocês são merecedoras, tá bom? Tranquilo? Então, fazer esse intervalo, deixa eu só explicar para vocês, e a Lia sabe disso já, eu não posso, nesse Projeto 1001, falar com vocês durante a gravação das questões, porque isso sobe para as assinaturas, para a plataforma, mas no intervalo eu venho aqui e converso com o maior carinho com cada um de vocês, tá bom? Tranquilo? Tivemos um primeiro bloco muito produtivo e vamos resolver, possivelmente, nesse segundo bloco, 10 questões, tá certo? 10 questões. Tudo bom, Leine? Maravilhosa você. Que maravilha. Tudo bom, Nádia? Que bom ter vocês aqui, hein? Tudo bom, Yolanda? Que, olha, a aula só tem as mulheres hoje. Então, pro Dia Internacional das Mulheres, uma aula internacional para vocês. Tá certo. Estamos no recreio, né? É o novo, hein, Lia? O recreio? Que maravilha, que maravilha. Vamos para o nosso segundo bloco. Eu coloquei ao final do material a minha agenda, tá? A minha agenda da semana. Hoje é a minha última aula do dia, um dia já muito intenso. Meu Deus, de manhã foram 2 horas com a PRF. Há pouco tempo nós tivemos mais 1 hora com a Polícia Militar de Tocantins. E agora com vocês. E agora com vocês. Tudo bom, turminha? Que maravilha. Ah, entendeu, né, Carol? É porque não pode ter interação na hora da gravação. Eu saio e volto em um segundinho para a gente continuar. Sai daí não, por favor. Direito Constitucional, professor Gustavo Brilho, Projeto 1001 Questões, Fundação Carlos Chagas, vem comigo para a missão, por favor. 2018, PGE de Tocantins, cargo de procurador do Estado. Responde comigo mais essa questão para a gente seguir aqui a nossa missão, por gentileza. Projeto de lei estadual, para cá, por favor, de iniciativa do chefe do Poder Executivo, cria órgão incumbido da realização de exames médicos em crianças e adolescentes, bem como cargos públicos com atribuições voltadas para essas atividades, tendo sido apresentada a emenda parlamentar que acrescentou às competências do referido órgão a realização gratuita de teste de maternidade e paternidade aos beneficiários da assistência judiciária. Gratuita. Paralelamente, foi apresentado o projeto de lei de iniciativa parlamentar para obrigar o Executivo, o Poder Público, a realizar também gratuitamente teste de maternidade e paternidade aos beneficiários da assistência jurídica, sem indicar o órgão estadual competente para desempenhar essa função. À luz das disposições da Constituição sobre processo legislativo, nós temos aqui um tema que envolve as discussões em torno de competência e iniciativa. Antes de analisar as alternativas, eu queria trazer vocês para observar alguns artigos. O 63, o 24 e o 61, tá? O artigo 63 diz assim: não será admitido aumento da despesa prevista, nos projetos de iniciativa exclusiva do Presidente da República. Já foi dada essa chamada, tá? Segundo detalhe: de quem é a competência para legislar sobre previdência social, proteção e defesa da saúde? União, Estados, DF legislam concorrentemente.
Mas o papel, quando a previsão é do artigo 24, o papel da União é o de editar normas gerais. O papel da União é de editar normas gerais. Quando você coloca o 61 em destaque, que tem a iniciativa privativa, a iniciativa privativa das leis complementares, o 61 queria dar até essa sugestão. Se estiver diante do artigo 61, você vai dividi-lo assim. O 61 caput, o 61 parágrafo 1º e o parágrafo 2º. Todo ele com foco na ideia da iniciativa. Porque a iniciativa do caput pode ser uma iniciativa geral, a do parágrafo 1º vai ser uma iniciativa privativa e a do parágrafo 2º é a chamada iniciativa popular. Quando você vem para as alternativas, vem para cá, para as alternativas. Veja só, por favor, quando você observa, o primeiro projeto de lei, é constitucional. Inclusive, no que toca a apresentação de emenda, turma, não é. Muito cuidado. Quando você vai fazer a divisão na realidade, olha a divisão na realidade, a emenda parlamentar inconstitucional, pois implicou aumento de despesa em projeto de lei de iniciativa exclusiva do chefe executivo, sendo constitucional o 2º. Então, a emenda é inconstitucional, mas o 2º é constitucional pelos argumentos que nós já apresentamos. Ficamos com o item E, confirmando o gabarito da questão. Direito Constitucional, professor Gustavo Brito, projeto 1001 questões FCC, segue a jornada, por favor, que diz assim, 2018, PGE de Tocantins, cargo de procurador do Estado. Questões extremamente qualificadas. Venham comigo, considere que certo município não cumpriu ordem judicial do Tribunal de Justiça do Estado. Expedida, descumpriu ordem judicial. Lá vem intervenção, para cá. Expedida em demanda ajuizada por sindicato de servidores públicos municipais titulares de cargos públicos efetivos, em que se determinou o imediato pagamento de vencimentos atrasados devidos aos servidores filiados ao autor. Frustradas as medidas judiciais ordinárias para que a ordem judicial fosse cumprida pelo município, foi proposta representação interventiva perante o Tribunal de Justiça, que deu provimento ao pedido e cientificou o governador do Estado para que tomasse as providências cabíveis. Considerando a Constituição Federal e a jurisprudência do STF, olhe para cá com todo carinho, por favor. O tema é o tema intervenção. Não adianta ficar decorando o gabarito sem entender o tema como um todo. Se o tema em apreço é o tema da intervenção, para cá. Se o tema é o tema da intervenção, eu já chego com as seguintes metas. Metas para o tema intervenção. Você vai revisar os artigos, olhe, 34, 35 e 36, com lembrete. A intervenção é uma exceção ao equilíbrio federativo. A intervenção, tome nota comigo, por favor, a intervenção é uma exceção ao equilíbrio. Ao equilíbrio federativo. Federativo. Por que que eu posso afirmar isso? Porque, em regra, não há desarmonia entre os entes da federação. Não há hierarquia entre eles. Mas aqui se vê a possibilidade da União intervir nos estados, dos estados, nos municípios, ou da União diretamente no município, se for o município pertencente a território federal. Quando você volta aqui para a situação, eu analiso e vou direto ao tema. O Tribunal de Justiça é sim o órgão competente para julgar a representação interventiva, tendo o governador atribuição para decretar a intervenção no município, ocasião em que poderá determinar o afastamento das autoridades municipais e nomear interventor se essas providências forem necessárias ao estabelecimento da normalidade. Onde é que eu encontro isso? Onde é que você encontra esse fundamento, GB? Onde é que eu encontro esse fundamento? Venha para cá, por gentileza. Aqui estão os argumentos para eliminar todos os outros itens, tá? E aí, muito cuidado. Ó, o artigo 36, parágrafo 1º, diz assim, o decreto de intervenção que especifica a amplitude, o prazo e as condições de execução e que, se couber, nomeará interventor. Muito cuidado. Nós tivemos aqui duas súmulas cobradas nessa questão.
a súmula 137, muito importante a 637. Não cabe recurso extraordinário contra acórdão de TJ que defere pedido de intervenção estadual em município. Gabarito da questão, devidamente confirmado, item E, de que estamos no caminho certo. Direito Constitucional, professor Gustavo Brito, projeto 1001 questões FCC, me acompanhe, por favor, 2018, PGE de Tocantins, olhe o código da questão, cargo de procurador do Estado. Em relação à organização e à competência da Justiça do Trabalho, e a competência da Justiça do Trabalho no Brasil, muito cuidado, por favor, me acompanhe, com fulcro na legislação pertinente. Tá aí, uma questão curiosa. Quando eu resolvi essa questão, disse, olha, o aluno teria que conhecer, além do texto constitucional, conhecer a CLT, a Consolidação das Leis Trabalhistas, porque quando eu me deparo com o item A diz assim, é competência das varas do trabalho processar e julgar os dissídios resultantes de contratos de empreitadas em que o empreiteiro seja operário ou artífice. Essa é a resposta. Mas para que eu conheça essa resposta, eu tenho que conhecer o artigo 652 da CLT. Virou uma questão de direito do trabalho. Virou uma questão de direito do trabalho. Todo o resto você resolve com o texto constitucional. É verdade. De modo especial, o 111-A, e o 114, e também o 651 da CLT, do estudo das competências, tá? Então, essa questão, ela perpassa as competências das trabalhistas no texto constitucional, mas leva, exige de você a visita ao texto da CLT. Mas eu queria comentar mais um item. Olha o item B, olha a importância do item B, por favor, e diz assim, eu já sei que é o item A, mas olha o item B. Compete ao STF processar e julgar originalmente a reclamação para a preservação da competência do TST. Turma, reclamações cada tribunal que julgue a sua. Para que serve o instrumento? Claro, se eu não estiver falando da reclamação em face do descumprimento de súmula vinculante, que aí é o 103A, parágrafo 3º. Mas reclamar de uma decisão tomada para manter a autoridade das decisões e a competência do TRT, é no próprio TRT, do TST é no próprio TST, do STJ é no próprio STJ. Então, cuidado com o Instituto da Reclamação, tá certo? Coloquei falso e aqui nós temos o fundamento de cada uma das outras alternativas. Gabarito oficial da questão, item A da sua aprovação. Eu não tenho dúvida de que estamos no caminho certo. E há de amém. Vamos embora. Direito Constitucional, professor Gustavo Pris, do projeto 1001 questões FCC, me acompanhe, por favor. 2018, PGE Tocantins, cargo de procurador do Estado. Vamos resolver juntos, por favor. Servidores ocupantes de cargos efetivos de técnico administrativo nos quadros de apoio da Defensoria Pública de determinado Estado obtém em juízo reconhecimento do direito a perceberem adicional por produtividade criado por lei para ocupantes de cargos efetivos de técnico administrativo no âmbito da Secretaria de Estado, sob fundamento de que a lei em questão teria ofendido o princípio da isonomia, ao não conceder a verba a todos os servidores estaduais ocupantes de cargos com as mesmas atribuições. Vem comigo. Sendo a decisão confirmada em segunda instância e mantida por seus próprios fundamentos, a parte vencida tempestivamente interpõe RE, recurso extraordinário, visando a reforma do julgado. Nessa hipótese, à luz da legislação pertinente e da jurisprudência do STF, o recurso extraordinário, turma, essa questão é linda. Essa questão exige de você o conhecimento do teor de uma súmula vinculante e do regramento processual do recurso extraordinário. Ora, o recurso extraordinário é uma das formas recursais para se chegar ao Supremo Tribunal Federal. Essa questão vai ter algumas missões, tá? Venha para cá. Antes de olhar as alternativas, quando você pega o tema do recurso extraordinário, eu trago você ao artigo 102. O 102 nos apresenta as competências
do Supremo Tribunal Federal e você subdivide as competências do STF em três frentes. Você tem as competências originárias, você tem as competências para julgar em recurso ordinário, olha aqui o recurso ordinário constitucional, e você tem as competências para julgar em recurso extraordinário. Sendo que, desde a Emenda 45, foi criado um filtro recursal, a partir do qual se exige, como juízo de admissibilidade do recurso extraordinário, a figura da repercussão geral. Para cá, por favor. Então, para a admissibilidade do recurso extraordinário, fala-se da chamada, venha para cá, repercussão geral. Repercussão geral está prevista no artigo 102, parágrafo 3º da Constituição de 88, aqui nós estamos visitando o 102, mas também depende do conhecimento do artigo 1035 do CPC. 1035 do CPC, quando você volta para as alternativas, olha o item A, possui repercussão geral por ter a decisão recorrida contrariado súmula vinculante do STF sobre a matéria. Perfeito. Então, aqui, você teria que conhecer, vem comigo, a súmula vinculante número 37, essa questão ela vem carregada de missões, tá? Essa questão vem carregada de metas, porque se exige de você o conhecimento, vem comigo, se exige de você o conhecimento da súmula 37. O que é que nos ensina? O que é que nos ensina a súmula vinculante número 37? Ela diz assim, para cá. Não cabe ao judiciário, que não tem função legislativa típica, não é verdade, pessoal? Aumentar vencimentos de servidores públicos sob o fundamento de isonomia. Não cabe. Como violou essa súmula, eu também aproveito e trago. Olha a previsão do 102, olha a previsão do 102, parágrafo 3º. No recurso extraordinário, o recorrente deverá demonstrar a repercussão geral das questões constitucionais discutidas no caso nos termos da lei, a fim de que o tribunal examine a admissão do recurso, somente podendo recusá-lo. Olha aí, se quiser recusar, precisa de 8 ministros, tá? Precisa de 8 ministros, precisa de 2/3 do Supremo Tribunal Federal. Mas para acertar essa questão, seria necessário conhecer o texto do Código de Processo Civil. O artigo 1035, ele vem assim. Por favor, olha o parágrafo 3º. Aliás, vamos fazer completo. O Supremo Tribunal Federal, em decisão irrecorrível, não conhecerá do recurso extraordinário quando a questão constitucional nela versada não tiver repercussão geral. Olha o parágrafo 3º. Haverá repercussão geral sempre que o recurso impugnar acordam que 1. Contrarie súmula ou jurisprudência dominante do Supremo Tribunal Federal. Por favor, aqui é a saída da questão. 1035, parágrafo 3º, inciso 1º, gabarito da questão confirmado, item A da sua aprovação. Direito Constitucional, professor Gustavo Brito, projeto 1001 questões, Fundação Carlos Chagas, segue comigo, 2018, PGE Tocantins, procurador do Estado, olhe o código da questão. Me acompanhe, por favor. A Constituição Federal atribui autonomia administrativa e financeira às defensorias públicas, o que não afasta, contudo, o controle a cargo do Tribunal de Contas, que engloba, entre outros aspectos, olhe, essa questão traz uma clara missão, uma exigência de que você revise o artigo 71 da Constituição. Então, por favor, qual é a meta dessa questão? A meta é que você revise o artigo 71, da Constituição da República, tá? Volte aqui para as alternativas. Quer que você analise aí os itens, tá certo? Me acompanhe, por favor. A fixação do limite máximo de comprometimento de despesas com pessoal e custeio geral, Tribunal de Contas não prevê isso, tá? Não prevê isso. 2. Autorização prévia para abertura de licitações com valor estimado do objeto acima, dizendo que não tem previsão disso. O item 3, por favor. Julgamento de contratos administrativos com possibilidade de aplicação de multa aos responsáveis caso identificada irregularidade. Isso está correto, sim.
Como isso está correto se eu eliminei os outros dois, eu tenho que marcar a letra C. Eu tenho que marcar a letra C como a resposta da nossa questão. Gabarito confirmado. E eu preciso do artigo 71, inciso 2º, tá? A meta não é revisar todo o 71, que diz assim, veja comigo, o controle externo a cargo do Congresso Nacional será exercido com o auxílio do TCU, ao qual compete, vamos lá, julgar as contas dos administradores e demais responsáveis por dinheiro, bens e valores públicos, direto e indireto, da administração direta e indireta, incluídas as fundações, sociedades de economia mista, e as contas daqueles que derem causa à perda e extravio, você está vendo aqui a previsão constitucional, confirmado, letra C, de certeza de que estamos no caminho certo. Direito Constitucional, professor Gustavo Brito, projeto 1001... Ah, vem comigo! Projeto 1001 Questões, Fundação Carlos Chagas. 2018, Assembleia Legislativa de Sergipe. Meu abraço para todo o estado de Sergipe. Vamos lá. Analista legislativo, olha o código da questão. Em discurso realizado no plenário da Assembleia, Legislativa de determinado estado, João, deputado estadual, acusa secretário de Estado do cometimento de ato de improbidade, defendendo a criação de CPI para apuração dos atos cometidos pelo referido secretário. Caso se entenda que a conduta praticada mostra-se capaz de, em tese, configurar crime contra a honra, João, turma, vocês já perceberam aqui que o tema envolve o exercício das imunidades, as imunidades parlamentares. Vejam que João é um deputado estadual. Primeiro comentário que eu faço. Os deputados estaduais têm as mesmas imunidades de deputados federais e senadores. O único parlamentar que tem uma pauta menor de imunidades é o vereador. O vereador não tem imunidades formais, o vereador só tem imunidades materiais. Então, antes de analisar o item, quais são as imunidades? Veja só, por favor. Quais são as imunidades? Venha para cá, por gentileza. Dos parlamentares. Imunidades parlamentares. Você divide as imunidades parlamentares em duas frentes. Nós temos as imunidades parlamentares formais. Nós temos as imunidades parlamentares materiais. Formais e materiais. As imunidades formais são também chamadas de imunidades processuais. Processuais, e elas envolvem a possibilidade de prisão e de processo dos parlamentares, tá certo? As imunidades materiais são também chamadas de inviolabilidades. São também chamadas de inviolabilidades. Aqui nós temos as referências às opiniões. Opiniões, vem comigo, palavras e votos. Nós temos essas três possibilidades. Lembrete, Supremo Tribunal Federal, para evitar abuso das imunidades, fez duas claras restrições. Quais as duas claras restrições? As imunidades, elas têm que decorrer no exercício da função e durante o mandato, tá? Imunidades na função e no mandato. Nada estranho a isso. Mas quando você volta para a situação que foi narrada, o item A diz assim, responderá penalmente, não vai responder, pessoal. Não responderá penalmente por seu discurso, uma vez que goza de imunidade material, sendo inviolável por quaisquer de suas opiniões, palavras e votos. Perfeito. O parlamentar, veja só, aqui, no caso da questão, discurso realizado no plenário da Assembleia está em exercício, sim. B de bola é a nossa resposta. Visite o artigo 27 e depois visite o 53, que é, no caput, a marca das inviolabilidades. Falou inviolável, falou imunidade material. Gabarito da questão confirmado, letra B de bola. Direito Constitucional, professor Gustavo Brito, projeto 1001 Questões FCC 2018, TRT da 6ª, na lista judiciário, área administrativa. Me acompanhe. À luz do que dispõe a Constituição Federal quanto ao regime de precatórios judiciais, essa questão é muito importante e ela traz uma meta que não é uma meta pequena. Olha aqui, a meta dessa questão,
A meta dessa questão é a revisão de todo o artigo 100. O artigo 100 traz consigo o tema dos precatórios. O tema dos precatórios. Precatório é uma dívida da fazenda pública. Muito cuidado, os precatórios traduzem uma dívida da fazenda pública. Uma dívida que o Estado, e essa dívida se exerce a partir do princípio da impessoalidade, porque não há em regra preferência para ninguém. Olha aqui as alternativas, por favor. Olha o que nos diz o item A. A seu critério exclusivo e na forma da lei, a União poderá assumir débitos oriundos de precatórios de estados, DF e municípios, refinanciando-os diretamente. Turma, essa previsão, eu vou marcar o item A, trago você para a exata previsão do artigo 100, parágrafo 16. E todo o restante da questão aqui, o 100, parágrafo 17, o 8º, o caput, o parágrafo 7º, você elimina os demais itens, confirma o item A e revisa o tema dos precatórios. A da sua aprovação. Direito Constitucional, professor Gustavo Brito, projeto 1001 questões, Fundação Carlos Chagas, me acompanhe. Questão de 2018, TRT da 6ª, analista judiciário, área administrativa. Resolve comigo. Acerca do que dispõe a Constituição sobre as funções essenciais à justiça, que questão linda! Quando se fala em funções essenciais à justiça, você tem quatro carreiras aqui dentro. Elas não pertencem ao Poder Judiciário, mas elas cumprem uma função essencial. Você tem o Ministério Público, a Defensoria Pública, a Advocacia Pública e a Advocacia Privada. Vem aqui comigo. Faça essa divisão, por favor. Quando eu fizer menção às funções essenciais à justiça. Funções essenciais. 1, 2, 3, 4. Funções essenciais à justiça. Você tem aqui o Ministério Público, você tem a Defensoria Pública, você tem a Advocacia Pública, que é o tema dessa questão, tá? E você tem a Advocacia Privada. Volte para as alternativas. Olha o que diz o item A. Os procuradores dos estados e do DF, organizados em carreira, na qual o ingresso dependerá de concurso público de provas e títulos, com a participação da OAB em todas as fases, exercerão representação judicial e consultoria jurídica das respectivas unidades da federação. E é exatamente a previsão constitucional. É exatamente a previsão constitucional. Aqui você tem a matriz do artigo 132, com a figura da advocacia pública, tá? Olha os outros itens. A AGU, a Advocacia Geral da União, é instituição permanente, essencial à função jurisdicional do Estado, incumbindo-lhe como expressão do instrumento do regime democrático, fundamentalmente, a orientação jurídica e a promoção dos direitos humanos. Turma, isso aqui é papel da Defensoria, tá? Não é papel da AGU, certo? Muito cuidado, por favor. Olha o item C. As Defensorias Públicas Estaduais são asseguradas a autonomia administrativa e a iniciativa de sua proposta orçamentária dentro dos limites estabelecidos na LDO, não havendo, contudo, qualquer previsão acerca... Ora, a autonomia também se estende para a esfera funcional. Falso. D. É função institucional da AGU defender judicialmente os direitos e interesses das populações indígenas? É o Ministério Público, não é a AGU. É o Ministério Público, é a AGU. Por favor, para cá, por gentileza. Na execução da dívida ativa de natureza tributária... Ah, não fale em MPF, não. Fale em Procuradoria da Fazenda Nacional, é a PFN. Eu não posso aqui deixar de orientar você no seguinte. Quando você fala aqui, ó, Ministério Público, Defensoria Pública, Advocacia Pública, a Advocacia Pública pode ser da União, dos Estados e dos Municípios, tá? A Advocacia da União se divide em três carreiras. Você tem os procuradores federais, você tem os advogados da União, você tem os advogados da União e você tem os procuradores da Fazenda Nacional, os PFNs, tá certo? Olha aqui o fundamento de cada item, confirma o gabarito que é o item A, o A da sua aprovação. Direito Constitucional, professor Gustavo Brito, projeto 1001 questões, Fundação Carlos Chagas, segue comigo, por favor, 2018, TRT da 2ª, analista judiciário, área administrativa. Vamos lá.
de acordo com as disposições da Constituição que regem as atribuições dos poderes da República, cabe, olha o item A, cabe ao Presidente da República editar decreto para disciplinar o horário de funcionamento dos órgãos do Poder Executivo Federal. Turma, olha só, isso é a organização interna. Quando você fala em utilização de decreto, eu marco o item A e trago você para cá, por favor. O Presidente da República pode dispor, mediante decreto, sobre organização e funcionamento da administração federal. É o artigo 84, inciso 6º, a linha A. E lembrete, sempre que você se referir ao inciso 6º do 84, esse decreto, ele tem força de lei. É o chamado decreto autônomo. Por favor, volte para cá, 84, inciso 6º da Constituição. Esse decreto é o chamado decreto autônomo. Aqui você está diante de um decreto autônomo, tem força de lei. Volte para as alternativas, olha o item B. Ao Presidente da República dispor, mediante decreto, sobre a extinção de funções ou cargos públicos vagos? Não, só pode estar vago. Tem que estar vago. Só pode extinguir, só é possível a extinção de um cargo público por decreto, nos termos do 80, o mesmo 84 do decreto autônomo, tá? 84, 6º B, se o cargo estiver vago. Olha o item C. Exclusivamente ao TST, a edição de atos normativos que disponham sobre a criação de cargos de servidores públicos de seus serviços auxiliares. Turma, por favor, quando você vem, cabe ao STF, aos tribunais superiores, tem que visitar o 96, tá? Tem que visitar o 96, por favor. Não é só ao TST. D. Exclusivamente ao STF apreciar de ofício ou mediante provocação a legalidade dos atos administrativos praticados pelos demais tribunais. Turma, por favor, esse papel é do CNJ, não é do Supremo Tribunal Federal. Não é do Supremo Tribunal Federal, tá certo? Quando você vem aqui para terminar a questão, olha o que diz o item E. Exclusivamente ao presidente do STF elaborar e encaminhar a proposta orçamentária do Judiciário no âmbito da União. Turma, esse papel aqui, quando você observa, ó, o encaminhamento da proposta, ouvidos os outros tribunais interessados, compete no âmbito da União ao presidente do STF e dos tribunais superiores. Não se pode restringir ao Supremo Tribunal Federal. Gabarito da questão, item A da sua aprovação. Direito Constitucional, professor Gustavo Cristo, projeto 1001 questões FCC. 2018, Câmara Legislativa do Distrito Federal, Procurador Legislativo. Me acompanhe. De acordo com a Constituição Federal, as CPIs, opa, gozam de poderes de investigação próprios de autoridades judiciais. Isso significa que, à luz da jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, quando a gente faz menção à jurisprudência do STF, e traz o tema das CPIs, e traz o tema das comissões parlamentares de inquérito, nós temos que lembrar que as CPIs, elas exercem a função típica do legislativo de fiscalizar ou controlar. Mas a questão está pautada essencialmente na jurisprudência acerca do tema. Você vai revisar qual é a meta 1 dessa questão. O 58, parágrafo 3º, você vê as características de uma CPI. Pertence à função típica do legislativo ao fiscalizar, formação por um terço da Câmara ou um terço do Senado. As comissões parlamentares de inquérito, elas têm poderes de investigação próprios de autoridades judiciais, pode determinar quebra de sigilo fiscal, sigilo bancário, sigilo de dados telefônicos, enfim. Olhemos as alternativas. Olha o que nos diz o item A. Estão autorizadas a decretar quebra de sigilo bancário correto, fiscal correto e telefônico de pessoas investigadas sem a intermediação do judiciário, fundamentada a medida. Cuidado! Quando você fala em sigilo telefônico e você vem aqui para as justificativas, olha só. Olha a jurisprudência que apresenta. Conforme explicitado na introdução, em razão de seus poderes investigativos, sabe-se que, independentemente de requisição judicial, poderão quebrar o sigilo bancário, fiscal e de dados de seus investigados. Aqui, quando se fala em sigilo telefônico, só se pode considerar esse item como correto por compreender dados telefônicos. Mas vamos olhar os outros itens. Vamos olhar os outros itens, por favor. Venha para cá. Olha o item B.
estão autorizados a decretar prisão preventiva e quebra do sigilo bancário fiscal mediante decisão fundamentada. Olha, decretar prisão, quando você analisa aqui, decretar prisão preventiva, olha só. Segundo a jurisprudência do STF, as CPIs não possuem poder geral de cautela, estando impedidos de determinar prisão temporária ou preventiva. Não é o mesmo que falar em prisão em flagrante, porque qualquer um de nós pode determinar prisão em flagrante. Aqui se está diante de reserva de jurisdição. Reserva de jurisdição. Volte aqui, elimina o item B. C. Devem solicitar ao STF a quebra de sigilo bancário? Não precisa. Aqui, quando se fala em poder de investigação próprio de autoridade judicial, pode determinar a quebra de sigilo fiscal, bancário, de dados telefônicos, sem precisar de manifestação do poder judiciário. D. Podem decretar indisponibilidade dos bens? Não, precisa de ordem judicial. Falso. E. Podem decretar interceptação? Aqui precisa de ordem judicial. Aqui, sigilo telefônico vai considerar correto, mas são apenas os dados. Mas são apenas os dados telefônicos. Confirma o gabarito da questão, que é o item A, o A da sua aprovação. Sai daí, não, que eu volto já. Aproveitando para me despedir, boa tarde. Começamos a semana da melhor maneira possível, Dia Internacional das Mulheres, meus parabéns, minha homenagem a todas vocês, tá certo? Coloco aqui, ao final do material, a agenda da semana. A semana está recheada, nós temos aqui uma programação completa. Olha os eventos aí para vocês. O dia de hoje já foi-se embora, tá certo? Hoje nós estivemos juntos, quem pôde me acompanhar? Foi manhã, foi ainda começo de tarde, final. E aqui tem o resto da semana, tá? Tem o resto da semana todo para você escolher. E como eu gosto de encerrar, certo? Sempre alimentando o nosso espírito, o Salmo 90. Por favor, me dê um segundinho da sua atenção. Tu que habitas sob a proteção do Altíssimo, que moras à sombra do Onipotente, dize ao Senhor, sois meu refúgio e minha cidadela, meu Deus, em quem eu confio. É Ele quem te livrará do laço do caçador e da peste perniciosa. Que Deus nos livre dessa peste que está espalhada, porque 1.000 podem cair à nossa esquerda e 10.000 à nossa direita, mas na graça de Deus, nenhum de nós há de ser atingido. Forte abraço, tudo de